O professor Diogo Feio depois fará uma apresentação mais detalhada das medidas, mas posso dizer-vos que estamos a falar de três áreas de incidência, medidas relacionadas com as pessoas e as famílias que vivem no interior ou que se mudam para o interior, e nós entendemos que devem ter um regime fiscal de IRS muito favorável, se possível até metade daquilo que se paga no litoral. Teremos medidas em relação às empresas, onde propomos 10% de IRC para todas as empresas, e também medidas em relação ao investimento direto estrangeiro no nosso país, que é preciso para todo o país, mas que entendemos que se focar no interior, se puder ser direcionado para o interior, também cumpre uma função muito importante de coesão territorial, e por isso os critérios devem ser mais leves, procurando atrair melhor para esses territórios. Se é certo que Portugal tem, infelizmente, um fosso de prosperidade face aos Estados mais desenvolvidos da União Europeia, essa diferença ainda é mais acentuada quando se analisam os níveis relativamente ao interior. Portugal precisa de níveis de coesão económica e social bem diferentes daqueles que atualmente tem. É necessário um conjunto de medidas específicas para combater as desigualdades entre o interior e o litoral. Uma maior capacidade de atração e fixação de pessoas no interior, bem como um investimento crescente. Nesse sentido, é natural e cada vez mais urgente que se estabeleça uma visão integrada de prioridades e de políticas para aplicar no interior do nosso país. Entre estas, é natural que se destaque a política fiscal. É sabido que as diferentes opções de política tributária têm consequências sobre o nível de receitas que o Estado cobra para sustentar as suas políticas públicas, mas também as têm para sustentar as prioridades que se vão estabelecendo para as mesmas. Por outras palavras, através da cobrança de impostos, o Estado, para além de arrecadar receitas, também pode criar incentivos relativamente a algumas políticas que sejam prioritárias. É precisamente isso que o CDS vem propor relativamente ao interior do país. Uma política fiscal que compreenda as necessidades do interior cheio de dificuldades estruturais, com déficit crónico de desenvolvimento e conjunturais, como todas aquelas que foram originadas pelos trágicos incêndios de 2017. Por todas estas razões, o CDS vem propor um conjunto de medidas fiscais integradas numa visão de conjunto que terão consequências para as pessoas, as empresas e o investimento, criando um clima favorável ao desenvolvimento do nosso interior. Quanto às empresas, propomos uma tributação para todas aquelas que desenvolvam e venham a desenvolver a sua atividade no interior. Hoje, no Estatuto dos Benefícios Fiscais, que aliás está em processo de revisão, está previsto um benefício para as empresas do interior. No entanto, este apenas funciona para as pequenas e médias empresas e microempresas e quanto à matéria coletável, até 15 mil euros. Ora, se se pretende atrair emprego, tecnologia, competitividade e mercados externos, é necessário um outro tipo de ambição. Não se pode ficar por uma medida que, para algumas empresas, tem um efeito de 56 euros por mês de poupança fiscal. Desta forma, propomos que as limitações hoje presentes sejam eliminadas e se parta para uma tributação com uma taxa de 10% para todas as empresas que no interior criem emprego. Esta será, na opinião do CDS, uma forma de atrair mais empresas, pessoas e prosperidade para este espaço do nosso território. Num plano mais específico, propomos também que a dedução dos lucros que as empresas vão fazendo e reinvestem possa ser total quando se trate de investimentos produtivos no interior. Mas para além das empresas, pretende o CDS apoiar as pessoas que estejam no interior de Portugal. Assim, e como sabemos que um dos principais custos de interioridade passa pelos transportes, que são essenciais para quem necessita de uma forma muito acentuada de se deslocar, propomos que todos os custos de transporte, desde a gasolina, os bilhetes de comboio ou as portagens, possam ser reduzidos à coleta por parte dos contribuintes que tenham residência fiscal no interior.
Para além desta medida específica, o CDS propõe que as tabelas de taxas do IRS para os contribuintes com residência fiscal no interior tenham uma taxa que sejam metade do valor aplicável à generalidade dos cidadãos. Entendemos que este será um modo de ajudar a fixar e atrair cidadãos para uma faixa do nosso território que tem todo o potencial de qualidade de vida e que está muito desaproveitada. Aceitamos que esta medida possa ser prevista de um modo gradual no médio prazo. Não deixamos, no entanto, de apontar aquele que deve ser o objetivo a alcançar. Ainda para as pessoas, o CDS pretende que se possa aumentar até 15% a participação variável dos municípios do interior do IRS para devolução integral aos municípios. Prever também um sistema acentuado de deduções à coleta para a educação e habitação em IRS para os contribuintes que residam no interior, bem como a possibilidade de um aumento de isenção do IMI para todos os prédios relativos à habitação própria e permanente. Por fim, o CDS, que sempre acreditou no investimento como um fator reprodutivo e potenciador do maior bem-estar, vem propor que o regime contratual para o investimento ou o benefício fiscal contratual ao investimento produtivo passem a ter limiares de admissão mais baixos quando se trate de investimentos no interior. Deste modo, estes meios contratuais, que envolvem o Estado, para que se alcance um melhor regime fiscal para determinados investimentos, serão aplicáveis de uma forma mais alargada quando se esteja no interior. Dando um exemplo, atualmente o regime contratual para o investimento apenas pode ser feito com investimentos na ordem dos 25 milhões de euros. Só com esse valor é que o Estado negocia benefícios fiscais para as empresas. Quando estejamos a falar do interior, propomos que esse limiar conte a partir dos 12,5, isto é metade do que aquilo que está previsto atualmente. Mas também queremos que o CIFID, o Sistema Fiscal para a Investigação e Desenvolvimento Empresarial, possa ter condições mais favoráveis quando se trate de investimentos no interior. Estas são, em linhas gerais, as medidas fiscais que o CDS propõe para o interior do nosso país. Sabemos bem que muitas delas necessitam de uma negociação com a Comissão Europeia que pode demorar aproximadamente meio ano e que é provável que possam vir a ser admitidas de forma faseada no tempo, mas também sabemos que é necessário um impulso político para que venham a ser uma realidade. Sabemos que todas estas medidas têm um custo financeiro. Se forem todas tomadas de uma só vez, podem chegar a um efeito de 0,3 pontos percentuais relativamente ao déficit. Mas esse custo pode ser ultrapassado com os efeitos multiplicadores de investimento e de riqueza. Tudo é uma simples questão de opção política. A nossa é clara. O interior necessita de medidas e de propostas. E é no interior que queremos fazer o nosso investimento. É essa atitude que o CDS toma nesta conferência de imprensa, apelando a que todos os que pretendem uma melhor situação para o interior se juntem a nós.